vocês o meu top 10 dublagens mais legais do Reels e o meu top 5 do TikTok. Então, vamos lá! Hoje eu vou dar outra dica de português. Mas calma, só uma dica. Por isso, com certeza e de repente, você escreve separado. Para de querer juntar tudo. É uma dica com carinho, não é rimar. Você sabe como são os rapazes? Ei, alguns são cavalheiros. É, até provarem o bolo, aí ficam todos malucos. Na verdade, Zuri, essa é você. Ou é mesmo? Eu não estou aqui. Bruno tá aqui. Tem certeza? Tenho, ele que me disse. Não é isso não, não foi ele que me disse. Agnes, cadê o Gru? Curtiu toda a sua raivinha, nervoseca? Vê se não torra. Olha, você quer a medalha, né? E eu quero a corrida. Eu pensei o seguinte, você me arranja um carro novinho em folha. Eu ganho a corrida e pego sua medalha. Quer que eu te ajude? É sério? Chegou algum pacote hoje? Uh-uh. De onde veio tudo isso? Da biblioteca. Da biblioteca? Você nunca pisou numa biblioteca, só tem 4 anos. Tenho 6 e meio. Tem 4? Tenho 6 e meio. Se tivesse tudo isso, já estaria na escola. Mas eu quero ir pra escola. Eu já lhe disse que devia começar a escola em setembro. Você nem ligou. 30 anos. 30 é a idade do sucesso. 30 é a idade do sucesso. Tá vendo, docinho? Não se sente melhor agora que está realmente limpa? Agora que está realmente limpa! Cala a boca! Eu só tomei esse banho, idiota, pra combater os monstros de novo! Sabe de uma coisa? Você pode estar limpa, mas a sua atitude ainda fede! É um unicórnio! Tem que consertar ele! Consertar? Olha, querida, ele foi desintegrado. Sendo assim, não tem mais conserto. Ela tá me assustando. O que é que ela tá fazendo? Ela vai prender a respiração até ganhar um novo. É só um brinquedo. Pare com isso. Ui, tá bom. Meu sonho era ser essa mulher assim, misteriosa, centrada, fina, educada. Mas eu nasci tagarela. Dentro de mim há uma fofoqueira que eu tento domesticar. Minha filha, eu vou fazer o quê? Passaporte? Eu não tenho passaporte. Tem habilitação? Verdadeira? Sim. Não. Carteira escolar? Joguei na vala. Cartão de biblioteca? Quem é esse cara? Corria, Michelle. Por favor, nada de foto. Meu cabelo tá uma bagunça. Oh, meu Deus, adorei a sua saia. Onde foi que comprou? Foi da minha mãe nos anos 80. Ah, um clássico. Realmente adorável. Obrigada. Essa foi a saia mais horripilante que já vi na vida. Escuta, o que é Capricórnio? Eita! Tá tudo bem? Comigo tá, mas e você? Ah, eu caí do ninho quando era filhote. Ah, então é por isso que o seu olho... Qual o problema do meu olho? Não, é porque... Eu tô brincando. Sempre que eu fico nervosa, ele... Pronto, agora só tem um de você. Nada, eu não sei. Ela falou pra eu não te contar. 5. Ai, Deus. 4. Não conta. 3. Eu adoro 3. 2. Já ouviu falar da promoção dos novos peras pads? 1. Tá bom. Tori e Beck vão sair juntos. O quê? Mas não é um encontro, só vão sair como amigos. Tudo bem. Já sei o que a gente vai fazer amanhã à noite. Vamos ver o osso grande? Não. Vamos descobrir pra onde a Tori e o Beck vão e ver se são só amigos. Achei que tinha dito que eu podia escolher. Agora eu escolho. Mandona. Quê? Nada. Qual é a frase do conto de fadas que você mais gosta? Espelho, espelho meu. Existe alguém mais bela do que eu. É sério, achei que você ia dizer que foram todos felizes para sempre. Que nada, boba. Então foi esse.
este vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. E se você é novo no canal, seja bem-vindo. Beijo! Tchau!